Fala tropinha, teve atualização aqui, ó. Deixa eu colocar aqui no Ouro Royale. E o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar essa skin. Eu não vou perder não. Deixa eu atualizar aqui para vocês verem aqui como é que ficou a, a skin. Olha para isso aí. Rapaz, é que eu gostei. E de graça. Top demais, ó. Esse cabelo aí dá para usar contra as roupas também. Né? A calça também. Mas vamos lá. Primeiro giro de 10, Nada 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 vamos ver quanto eu vou gastar galera já me segue e deixa o like aí viu para não perder tempo depois de esquecer ir embora vamos lá de novo até agora não peguei a skin vamos tentar aqui mais uma vez vamos ver agora se vai pegar nada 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 deixa eu ver aqui quanto já giro 67 já e até agora nada será que eu vou conseguir pegar ou vai acabar o ticket que eu tenho mais uma vez nada, não, eu vou até zerar, mas eu vou pegar essa skin, não vou deixar passar não, tem skin que eu nem, nem gosto de pegar, olha ali, eu já tenho 370, vou continuar aqui girando, vamos ver agora aqui, aparece ah, um, um nome, parabéns, eu pensei que já ia conseguir, nada, 111 giros e até agora nada, vamos ver. Coloca aí nos comentários se você já conseguiu essa skin e com quantos giros. Eu já tô em 122, ó. Não peguei. Então vai dar o quê? 133. Isso são 10 giros mais um, né? São 11 de cada. 144 giros. Minha gente, eu não vou pegar, não. Pelo amor de Deus, vai acabar tudo. 155 giros e nada. Pela... Não, não, não acredito, não. 166. vai acabar não peguei de novo 177 vai acabar aí peguei galera peguei 177 mais 11 dá 188 giros gastei 188 tickets como eu tinha eu acho que era 400 e pouco então foi top né vamos ver agora aqui como é que ficou vou arrumar ele vou colocar agora ele nessa skin deixa eu pegar logo esses bichinhos aqui do lado que senão eu esqueço e parece que é por semana né, que ele atualiza. Olha aí, gente. E aí, gostou? Vocês gostaram? De graça, né? Até injeção na testa. Deixa o like, galera. Deixa o like. Clica naquele negocinho de salvar. E me segue.